aqui no canal. Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se já é de casa, bora mais um vlog? Nós vamos pra praia e o Ruben ganhou o presente. Vamos arrumar as malas, eu vou mostrar agora que o Ruben ganhou, peraí. Só que foi que ganhou um presente bem grandão. O tamanho do carro que esse menino ganha. Olha a alegria, olha a alegria. Olha a alegria da pessoa. Olha a alegria. Tá bom, Ruben, aí? Tá bom aí? Ele ainda nem é pra ficar nesse carro, porque ele é pequeno demais. Mas ele gostou. Olha o jeito. Ele ganhou mais coisa, peraí que eu vou mostrar, peraí. Ganhou muitas blusas, heranças do Iorra. Olha só. Cada uma mais linda que a outra. Como a Messia disse, não tem short, porque o Iorra só usa fralda ecológica. E o Ruben também, então deu certinho, né? Cada uma mais fofa do que a outra. Essa daqui, ó, tem uma espada que sai do canto. Essas foram as blusas que o Ruben ganhou. Ele ganhou também uma fralda ecológica nova, peraí. Olha aí que modelo lindo. É o mesmo das outras que ele já tem, é o modelo bolso. E a estampa é diferentona, olha que coisa linda. Eu acho que isso aqui é o... Não sei que bicho é esse não, gente. Eu acho que é uma raposa. É uma raposa? Não sei. Não sei não. Vou perguntar a Messi que bicho é esse. Ela é cinza, ó. E o forro tá aqui dentro já, que eu tava mostrando lá no Instagram. Se você não segue o nosso Instagram, segue lá. Que eu mostrei lá os detalhes dessa fralda. Mas se você quiser, eu faço mais vídeos sobre fralda ecológica aqui no canal. Hoje eu fiz limpeza aqui no quarto. Troquei a franha do berço, troquei os panos do berço. Tirei o véu, né? Tá com os dias já. Essa semana eu não fiz vlog. Vou começar um hoje, que é sábado. E nós estamos indo pra praia, então vou mostrar agora como é que eu arrumo as roupinhas do Ruben na bolsa pra levar pra viagem. Ruben! Todo alegre! Você gostou dos seus presentes? Já tirei aqui a bolsa pra arrumar. Você gostou dos seus presentes? Ô, gente. Tirar ele, que ele tá muito na ponta ali. Arrumei a bolsinha dele. Vou colocar as fraldas ecológicas. Já coloco todas arrumadas com um absorvente dentro. Essa fraldinha grande vou usar como toalha. Esse conjuntinho. Tem três camisetinhas. A roupa dele do patinho, que é do frio. E um conjuntinho de frio, que lá à noite é frio. Durante o dia é quente, à noite é frio. E essa fraldinha aqui. E na outra bolsa pequena, eu vou colocar o lenço umedecido. Pomada se eu precisar, mas quase não preciso porque como ele usa a ecológica, aí não assa ele. Mas caso eu precise, alguma picadinha de mosquito, aí eu levo. E o sabonete. Essas coisas são as coisas do Ruben. Eu não vou mostrar nossas coisas, porque senão vai ficar muito grande o vlog. Quando eu terminar aqui, eu continuo. Agora eu vou fechar e terminar. Eu acho que eu vou levar aqui dentro essas outras coisas, que é só isso aqui mesmo. Aí dá certo. Viemos no açaí, comprar bolachinhas. Carol está carregando a caixa. Tem batata e pão de queijo. Pega a bolacha. A mãe do menino, ó. Eu não sei se eu pego as besteira, ela vai pegar o quê? Óleo. Só bagulho. Tá tudo escuro. Meus pés não tocam mais o chão. O Ruben tá ali, mas tá escuro. Cabeça tá ardendo. Nossa janta, batata, pão de queijo e bolacha. E vai ter fogueira. Não sei quem vai fazer, mas vai ter. Tem um ioiô aberto e um fechado. Aqui tem comida, então aqui é só o nosso lanche. Tinha essas coisas, feijão, arroz. Aqui tem. Vamos agora fazer. E eu apareço por aqui mais tarde. Dia! Tu vai pra Fortaleza, é? Tu vai pra onde esse carro aí, tu? Eu vou pra praia. Ah, tu vai pra praia de bug, né?
Eu vou mesmo, não chamo nem de você. Rubem! Rubem! Liga mais, homem! Como é que o carro faz? Como é? Faz assim. Tá bom aí, tá? Tá, agora pode me filmar. Ei, menino. Menino. Tá dirigindo? Olha aí, Rubem, vai. Vai, dirigindo. Vai. Vai, dirige. Tá aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aí. Tá ali, ó. Ela tá pintando. Oi, gente. Olha, faz barulho. Aqui. Oi, gente.
ela, volta. Dá a volta, dá a meia volta. Ele tá naquele sentimento volta. De medo e alegria. Nenê! Segura aí, nenê! Segura! Tá bom, cara, tá bom. Segura, Rubens. Ô, coisa linda. Rubens. Aí, vovô, aí. Olá, bom dia. Já é segunda-feira. Eu acho que eu nem apareci nesse vlog. Eu vloguei só um pouquinho mesmo no nosso final de semana. Hoje é feriado, a gente vai ficar aqui até a tardinha, depois a gente vai pra casa. A gente resolveu vir pra cá de última hora, como sempre, né? A gente nunca planeja vir pra cá. Aí dá certo, a gente vem. A gente passou já um bom tempo sem vir. E a gente veio semana passada e viemos nesse final de semana de novo. E eu tava já me arrumando pra sair de casa. Quando eu recebi uma visita inesperada, totalmente inesperada. E eu já tinha recebido a minha amiga, né? Que é a Mércia. Ela foi deixar umas roupinhas pro Rubem e o carrinho do Rubem, que é aquele carrinho que ele tava o tempo todo brincando. Essa não foi inesperada, essa eu sabia que ia lá em casa. Mas essa outra visita inesperada é. Não. A gente veio tão corrido que a Bela. Eu nem trouxe roupa pra ela. Ela tava usando minha blusa, que ela veio com uma roupa. E a gente lava a roupa e ela veste a blusa. Mas tá em casa, né? Mas foi muito corrido. Eu arrumei a mala do Rubem e quando essa visita chegou, eu ia começar a arrumar as coisas deles. Aí passou na minha mente que eu acabei não arrumando as coisas dos meninos. Aí arrumei só a mala do Rubem, ainda bem que eu tinha arrumado a do Rubem. Porque eu fiquei super, assim, super chocada, super surpresa com o que aconteceu. E eu vou contar agora, claro. Eu sempre falo que Deus cuida de nós, né? E Ele cuida. Vai, Belinha, vai. Ela fica aqui olhando pra mim. Ele cuida. Eu já contei vários testemunhos da gente, de coisas que o Senhor já tem feito. E por isso que eu digo isso, porque eu vivo o cuidado de Deus. Nossa família vive o cuidado de Deus. Mas dessa vez foi assim. Sempre é inesperado, né? Quando Deus age. Eu estava há muitos dias, há muitos meses, orando, né, orando, porque meu celular estava comprometido, eu não conseguia mais ter o WhatsApp nele, porque ou eu escolhia o WhatsApp, ou o Instagram, ou eu escolhia o Instagram. Bel, o que foi que eu falei, minha filha? Você vai pra casa sem roupa? Tá bom. Todas as vezes que eu tinha que editar vídeo, eu tinha que apagar todos os aplicativos e baixar só o Filmora que eu usava no celular. Chegou uma hora que o Filmora não abria mais, que é um aplicativo que eu usava no celular, e eu tinha que editar pelo notebook. E o notebook está comprometido, está com problemas, e sempre que eu mexia nele, ele travava. Aí eu comecei a orar, Senhor, eu preciso editar meus vídeos. E comecei a fazer um vídeo por semana, né? Editar um vídeo, editar pelo computador, mesmo com problemas, mesmo com dificuldades. E eu tenho conseguido editar um vídeo por semana. Tipo, o último vídeo daqui do canal foi aqui. O último vídeo que eu vloguei foi esse. Que a gente foi pra praia. E eu não fiz mais nenhum vlog, porque eu não tinha tempo pra editar, então não adiantava eu filmar e não conseguia editar. Então eu tava orando pra que Deus me ajudasse a resolver essa situação. Eu não sabia como eu ia resolver. E quando foi no sábado, essa visita foi lá em casa. E eu vou contar melhor no outro vídeo pra contar assim realmente o que aconteceu. E eu vim me despedir desse vlog, vim terminar, fechar o vlog. E não poderia fechar o vlog sem dizer, né? Eu ganhei um celular. Ela foi lá em casa deixar um celular. Eu vou mostrar o celular no outro vídeo, porque eu tô aqui no quintal, não trouxe pra cá, tá lá dentro guardado. Eu ainda nem mexi nele, ainda nem configurei nada. Porque eu recebi o celular e a gente já vinha pra cá. E a gente não gosta de viajar muito tarde.
Então, quando chegar em casa, eu com calma, vou sentar, vou editar esse vídeo. Depois que eu editar esse vídeo, aí, durante a semana, sai esse testemunho, né? Que é do celular. É um celular muito, muito bom. Eu vou ficar usando ele pra um serviço e vou ficar continuar usando esse aqui pra continuar gravando. Não vou misturar, vou usar esse aqui realmente como câmera, por enquanto. E o outro celular eu vou poder baixar o WhatsApp, vou poder baixar o Instagram. Eu vou poder ter comunicação mais simples com você. Porque eu até ficava com vergonha quando alguém disse, Karine, eu quero falar contigo pelo Instagram. Karine, eu quero falar contigo pelo WhatsApp. Até, por último, até o mensagem, né, que é aquele bate-papo do Facebook, eu tive que apagar, porque não cabia no celular. Então, agora vai ficar resolvido. Quem quiser conversar comigo, quem quiser orar, quem quiser um conselho, vai ser mais fácil a gente conversar, graças a Deus. E eu vou contar melhor e mostrar o celular no nosso próximo vídeo, depois desse aqui. Espero que você tenha gostado de passar esse final de semana com a gente. Eu gravo pouco, eu não gravo muito, porque a gente, são todos aqui os três, a gente vem pra curtir, a gente vem pra ficar em família, pra dar ele, bebê. Aqui é o meninozinho da mãe. Conto, tá aqui eu, gente. Eu tô aqui. Eu tô aqui, gente. Então a gente vem pra ficar em família. Eu gravo um pouquinho pra você participar com a gente. Mas não fico direto com o celular na mão, né? Porque isso acaba não fazendo a gente ficar tranquilo, né? Tem que ficar com o celular, cuidando direto. Então, eu vloguei um pouquinho, mas você viu aí que foi muito divertido. O Rubem. Senhor Rubem. Peraí. Senhor Rubem ama a praia. Tá caindo aqui pro chão. Aqui é a areia da praia, ó, é chão. E é isso. Obrigado por orar por nós. A sua oração é muito importante, muito especial. E o Senhor ouve a nossa oração. Ele cuida de nós nos mínimos detalhes. Não tenha dúvida disso. Se você tem pedido algo ao Senhor, tenha certeza que no momento certo Ele vai te ouvir. E Ele vai te dar resposta. Ainda que seja um não, Ele responde. E o não de Deus sempre é melhor. Muitas vezes a gente não entende. Ah, carinho, eu queria um sim de Deus. E Ele nos dá o não naquele momento, mas Ele sabe por que o não. Ele é pai e Ele não dá um filho aquilo que Ele não vai saber cuidar. Não é verdade? Deus te abençoe a tua casa. A paz do Senhor. E até o nosso próximo vídeo, nosso próximo vlog. O nosso testemunho abençoado que eu vou vir compartilhar com você. Então fica ligado aqui no canal. Se inscreve se não é inscrita. E deixa seu joinha se ainda não deixou. Cuida. Tchau.